dos, un, due. Pedido, cadê o pedido? Saúde, e o pedido? Né, minha filha? Saúde pra todos os parentes, todos os amigos, todos os simpatizantes. E o pedido? Tô, tô. Vai viver muito, ó, a vela acende e apaga direto. Qual foi? Vem, Lu, tirar foto. Ei, Luciana. Oi. Vem tirar essa foto. Olha, a fotinha, meu irmão. Vamos dar pra ela. Vem, Mila.